Bem-vindos ao canal Delícia de Ver. Esta é uma receita mágica para crescimento do cabelo e tratamento de queda de cabelo e calvície. As áreas que não têm cabelo vão nascer novamente. Vamos precisar de cenouras descascadas. As cenouras fazem o cabelo crescer abundantemente sem parar. Trata a queda de cabelo e trata a calvície. Também fazem nascer novos cabelos onde não tem. Depois de descascar as cenouras, vamos ralar ou passar no processador para extrair o suco. Vamos precisar de um pedaço de gengibre fresco. Descasque o gengibre. O gengibre estimula a circulação sanguínea no couro cabeludo, o que faz o cabelo crescer rápido. Também trata todos os problemas do cabelo e o fortalece. Depois de descascar o gengibre, rale com um ralador. Agora temos o gengibre ralado. Você também pode bater o gengibre no liquidificador para extrair o suco. O importante é obter o suco de gengibre. Depois de obter o suco de gengibre, adicionamos o suco da cenoura. Depois misturamos bem os ingredientes. Depois vamos adicionar uma colher de sopa de óleo de coco e uma colher de sopa de azeite de oliva extra virgem. Misture bem os ingredientes. Pode guardar esta solução em um recipiente com tampa. Esta quantidade é suficiente para três utilizações. Guarde a solução na geladeira. Quando armazenado na geladeira, deve ser aquecido antes do uso. Coloque esta solução em um pulverizador. E pulverize bem o couro cabeludo com esta solução. Massageie bem o couro cabeludo com os dedos. Cubra o cabelo com uma touca de plástico ou touca de banho e deixe agir no cabelo por duas horas. Lave com água e shampoo. Repita esta receita duas vezes por semana. O resultado é muito impressionante. O cabelo vai crescer muito e a queda de cabelo vai parar. Muito obrigada por assistir. Se inscreva no canal e ative o sininho para receber mais vídeos como este.